A visita à União de Freguesias de Santa Eufémia e Boa Vista deu para contactar não só com os centros de saúde e percepcionar a importância que hoje representa a saúde nesta União de Freguesias e também a aposta naquilo que é a necessidade de criar novas infraestruturas de apoio aos diversos utentes desta União de Freguesias. Por outro lado, também a parte social foi evidenciada nesta visita, não só às duas estruturas de apoio na área social que visitámos, com centros de dia, com apoio do município diário, que deu para agradecer o empenho de todos os profissionais da direção no apoio que deram ao idoso neste período mais complicado de emergência no âmbito da pandemia do Covid. A importância da visita, de incluir as escolas, sobretudo as crianças e os professores, os educadores, os assistentes operacionais, que durante este período de confinamento tiveram longe da sua escola, dos seus recreios, e reparar a alegria com que a escola regressou e, no fundo, perceber que estes equipamentos escolares hoje oferecem qualidades excepcionais para educar as crianças desta freguesia. Por outro lado, também um contacto muito próximo com as empresas desta União de Freguesias, empresas dos mais diversos ramos, o que demonstra a diversidade económica, a pujança, o empreendedorismo que esta União de Freguesias tem e a reação que estão a ter à crise, a crise de mão de obra, a crise de matérias-primas. Aquilo que é a visão, o empreendedorismo desta União de Freguesias é bem evidente que está a ser ultrapassada neste período tão difícil da nossa economia e da nossa vida social. Nós, Junta de Freguesias, estamos muito satisfeitos pela visita do Sr. Presidente da Câmara Municipal, pela oportunidade que ele teve de ver in loco, que na nossa União das Freguesias de Santa Eufémia e Boa Vista, portanto, a vida que tem a freguesia. Tivemos a oportunidade de visitar os polos de saúde, também as IPSS, portanto, os centros de dia, também, portanto, algumas associações e empresas, portanto, toda a vida que esta freguesia tem, que realmente disponibiliza aos seus habitantes, portanto, uma qualidade de vida que achamos que corresponde aos anseios da população. Estamos, de facto, muito satisfeitos com a visita do Sr. Presidente da Câmara. Portanto, será sempre bem-vindo e, portanto, contamos sempre com a sua colaboração. Muito obrigado à Câmara Municipal e muito obrigado a toda a população da nossa freguesia.